Neste vídeo vamos-vos ensinar como é que vocês podem fazer um penteado muito engraçado que são com 6 tranças no total francesas e são todas unidas a meio. Vou então começar por iniciar. Obrigada, meninas, por assistirem ao nosso vídeo e não se esqueçam de subscrever o nosso canal Maias. Tchau. Adeus.